Jesus para o jantar. Cortesã. O quê? Cocote. Não é assim que a chama? Prosti. Planejou tudo? Planejei? Coincidências têm limites. Meu pai? Estava atrás dele desde o começo? Como eu ia saber que era seu pai? Aliás, quem era seu pai? Mentiu o tempo todo, deu nome falso. Do meu avô? Falso! E essa foi a menor das mentiras. E o amor que sentia por mim. A vida que nós íamos passar juntos, que você não podia viver sem mim. Era pura verdade, eu escrevi pra você. Mentira! Eu li sua carta. Quem é que me diz que não foi você que pôs o seu pai perto de mim? Mais uma mentira. Uma trama. Sua especialidade. Estava brigado com ele, vingou-se dos dois. Já nos reconciliamos há muito tempo. Quando minha mãe morreu, eu escrevi imediatamente pra você. Não podia deixar a fazenda. Você leu minha carta quando tem coragem. A carta que li era de rompimento. Dizia que ia se casar com outra. Que loucura é essa? O que está inventando agora? Você não se casou. Nem vou me casar, nem pensei nisso. O Jesus soube que teve uma decepção. Que uma mulher o desprezou. Não quero falar sobre isso. Isso pra mim agora é passado. Inácio, por favor, preste atenção. Agora eu estou entendendo. Alguém preparou uma armadilha contra nós. Pensa que vou acreditar nisso por um só segundo. Leu uma carta que eu não escrevi, por isso me abandonou. Viajou com algum figurão com mais dinheiro. Aliás, fácil. Eu não tinha nenhum. Volta casada com meu pai. Barão. Não havia melhor. Li sua carta, sim. E foi o pior momento de toda a minha vida. O seu pai surgiu quando eu estava transtornada. Fazendo uma tolice atrás da outra, destruindo minha vida. Como é que eu podia imaginar que ele... O homem mais carinhoso do mundo. Eu estava tão só. Ele cuidou de mim. Foi tão generoso. Nunca pediu nada em troca. Eu não tinha mais nenhuma ilusão. Eu não acreditava mais em paixão. Não vai me fazer mais de bobo. Nem meu pai. Mostre. Mostre o quê? A carta em que eu anuncio meu casamento. A única vez que eu anunciei meu casamento foi para fazer o papel de palhaço da corte. De bufão. Nunca mais. Mostre. Eu não tenho. Não lembro. Eu estava tão perdida que não sei se guardei, se joguei fora. Eu não sei. Não sei. Já imaginava. Não vai arruinar a vida do meu pai, como fez com a minha. Ele não merece, viu? É um homem bom, justo, honesto, ingênuo. Como eu. Agora eu sei por que ele se comportava daquele modo. Eu não vou fazer mal ao seu pai. Nunca. Ele me salvou. Eu me casei com ele. Não adianta, não me ilude mais. Eu sabia muito bem como enganar os homens, mas eu a conheço, e muito bem. E vou contar tudo ao meu pai, agora. Ele não vai passar pelo que passei. Quero vê-la expulsa da fazenda. Volte a salão. Ganhe a vida na rua. Destruir a vida de meu pai, você não vai. A luz de outro instante nos deixou distantes como figurantes que não vão mais voltar. Mas quem foi amante sabe que um rompante escreve. Não melhora nada. Moça, pelo amor de Deus, me ajude. Eu vou ver se posso ter ela pra dentro. Socorro.
morrer uma grávida. Ficou louca, não é, Mel? Só que no hospital, nem casa de caridade. Mas a coitada tá muito mal, Guiomar. Que a leve é um médico aqui, de modo algum. Ainda mais hoje, dia do jogo. Já pensou nas pessoas que vão estar aqui hoje? Não acredito, isso não pode estar acontecendo, não aqui no salão, não no dia do jogo. O bebê deve ter virado. Ela precisa se deitar, senão a criança resolve nascer. Minha mulher pode morrer, moça. Escolheu bem um dia para sua caridade, não é? Depois vamos ter uma longa conversa.